Fala galera, sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao canal Fluminense Arretado. Eu me chamo Utz e estou aqui para trazer uma importantíssima atualização sobre o Fluminense para vocês. E trouxemos o vídeo mais cedo sobre o interesse de um clube europeu sobre o Martinelli. Acho que o interesse de clubes europeus sobre esse nosso ativo vai só aumentar aí durante o mercado, a exposição de muitos campeonatos também. E a gente vamos falar de outro aqui nesse vídeo. Então fica no vídeo até o final, tá ok, galera? Mas antes disso, dê aquela moral pra gente, se inscreva no nosso canal, nos ajude a estar batendo aí. Nós estamos quase chegando aí a 3.500, nos ajude a bater essa meta logo, galera. Se inscreve no nosso canal, deixa o like no nosso canal, que é importante para estar recomendando nosso canal para mais pessoas aí, mais tricolores. Comente, deixe seu feedback aí, muito importante também. E seja membro do nosso canal, galera, que já ajuda o nosso canal cada vez mais, nos apoiando e está ajudando aqui a gente trazer conteúdo de maior qualidade aqui para vocês nos vídeos e em lives também. Enfim, vamos para o assunto do vídeo, que vamos falar do interesse de clubes europeus em outro ativo do Fluminense. Mais cedo saiu a notícia do Martinelli e agora saiu a notícia de que Nino interessa a dois clubes portugueses que não foram revelados o nome desses clubes portugueses. Não, no momento não tem proposta oficial no Nino, e a diretoria do Fluminense só pretende ouvir ofertas para o atleta após os Jogos Olímpicos de Tóquio, já que ele pode se valorizar muito e vai se valorizar muito no torneio, já que ele é um zagueiro muito bom, um zagueiro de excelência, um zagueiro que tem a frieza com a bola no pé e também vem sendo um monstro de um crescimento exponencial nessa temporada do Fluminense, né? A notícia é dada pelo site Netflu, deu essa notícia que tem esses clubes portugueses interessados no futebol do Nino para levar para lá. E a tendência é também, assim como o Martinelli, é chegar mais proposta desses clubes europeus. Nino e Martinelli, que a gente já trouxemos aqui em lives para vocês, acho também em vídeo, que a gente vê assim que os dois ali são meio aqueles ali que estão na bola da vez, principalmente o Nino pela exposição que ele vai estar jogando os Jogos Olímpicos, até porque também por esse motivo de estar jogando os Jogos Olímpicos, esperar uma valorização do jogador nesses Jogos Olímpicos, o Fluminense vai esperar para ver propostas após os Jogos Olímpicos. Mas o ideal mesmo seria o Nino partir depois do fim da temporada, depois que o Fluminense conseguir terminar esses campeonatos que estão disputando, Campeonato Brasileiro, Libertadores, Copa do Brasil. No final da temporada, eu vejo ok uma partida do Nino para o futebol europeu. O Nino, que tem contrato com o Fluminense até o fim de 2022, uma renovação com o Nino seria interessante pelo fato de aumentar mais a multa do jogador, aumentar mais, aumentando a multa, aumenta mais a proposta no jogador se ele se valorizar, assim como a gente se espera, e vem mais dinheiro para o Fluminense, né? Mas mesmo assim, se o Nino for sair no final dessa temporada, o Fluminense vai lucrar bastante com ele, já que vai ter ali mais um ano de contrato com o um atleta. E aí, tricolores, o que achou dessa sondagem do Nino? Nino é o nosso ativo que temos para vender, para fechar a conta, como o Mário falou. Deixe aí nos comentários, quer saber a opinião de vocês. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo aqui que trouxemos essa informação e que saiu agora há pouco. É isso, saudações, tricolores, até os próximos vídeos.